na área. Inimigo ativo. Vante inimigo no ar. Inimigo ativo. Você está perdendo terreno. Inimigo na área. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Vante inimigo no ar. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Caixa de armamento seguindo para aí. Vante inimigo na área. O gás se aproxima. Zona segura realocada. Varredura de ocupação. Varredura inimiga ativa. Se abaixa ou usa água para se esconder. Você foi detectado. Tem operadores rastreando sua localização. Os inimigos mobilizaram uma estação de compra.
Atenção, varredura inimiga offline. Eles não estão mais vendo você. Inimigo ativo. Vante inimigo na área. Vante inimigo no ar. Acessou em cheio. Vante inimigo no ar. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Vante inimigo ativo. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Inimigo marcado. Vante inimigo na área. Marcado. Tem gás perto de você. Zona segura realocada.
Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Solicitando fogo! Algo entendi. Mais rápido! Ataque de morteiro a caminho! Vante inimigo ativo! Sem efeito no alvo! Gás se aproximando! Solicitando ataque aéreo. Alvo marcado. Aqui é Longbow 3-1. Alvo avistado. Ataque a caminho. Boa. Baixa confirmada. Segura localizada. Restam apenas 10. Tem caixa de armamento chegando. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Vante inimigo no ar. Marcando nova zona segura. Solicitando um bloqueio. Posição marcada. Está entre os 5 melhores. Continue assim para vencer. Casa caminho.
Rampante avançado hostil mobilizado. Realocada. Termine sua missão. Acaba com eles.